Foi dada a partida para o segundo pario do programa, 700 metros na linha, produtos de 2 anos, geração 2016, ligeiro como de costume, home loan, aqui portanto tomou a ponta, girou um correnteiro para o Falcão da Lagoa, ao seu lado em segundo, avançando de cara branca aqui para fora, Natas do Céu, avança para fora, vem cortando, vai tentando, vai tomar a ponta aqui para fora, de cara branca, relação, Natas do Céu, home loan, Falcão da Lagoa, corre em segundo, em terceiro, corre por dentro, home loan, em quarto, correndo, estampado, em quinto, acrobate, em sexto, corre de quita, depois Juliana Belo, último corda Electra, e na ponta o cara branca pelo centro do pelotão, Natas do Céu, mantém cabeça, pescoço, vantagem, meio curva, um correnteiro lá por dentro, corre em segundo, Falcão da Lagoa, em terceira, 3 e 4, corre Romelon, firme, Natas do Céu, não perde mais, cruza uma faixa, não levou, Natas do Céu, largou ligeira por dentro, Romelon, o Falcão da Lagoa em segundo, e lá por fora, aberto, em rápido galão, já vão vir buscar a primeira colocação, Natas do Céu, que dominou e foi até o disco. Nesse momento, o Falcão da Lagoa já corre em segundo, o Romelone por dentro dele em terceiro, corria etiqueta na quarta colocação, Acrobate em quinto, depois ia a Julieta Bella e Electra na última colocação, pelo centro do pelotão, cara branca, ponteando Natas do Céu, tirou um corpo de vantagem no momento, tentou voltar por dentro do Falcão da Lagoa, aproximadamente meio corpo no disco. Terceiro ficou o Romelone por dentro, quarto etiqueta. Quinto Acrobate, vitória do Marcha Lazão, 2 anos, Natas do Céu, Inexplicable, os Ted Tender, por Durban Tender, criação de várias pontas por ano, propriedade de estúdio duplo ouro, tratamento para